passou por um momento que você teve que assinar um contrato de gaveta, senão você não poderia disputar uma competição. Como é que foi isso? É, exatamente, né? Foi justamente depois que desses três episódios, né? Fui pro Mato Grosso, aconteceu isso aí. Viajei pra Portugal na volta, também aconteceu isso aí. Depois que eu voltei, eu fiquei na minha cidade, na escolinha, que nem era categoria de base mesmo. Então eu fiquei treinando lá. Mas tinha professor de goleiro? Tinha treinador de goleiro, tinha treinador normal. A gente disputava competições regionais ali, Santa Catarina, regionais. E fiquei disputando lá. Até o treinador na época lá, um cara que também me ajudou bastante, né? Como sempre, tem pessoas que ajudam. Ele falou, Matheus, assim, você tem que ir pra vitrine. Vitrine é São Paulo, né? E antes de eu viajar, o pessoal desse time já tinha chegado em contato pra vir, pra disputar o Paulista, sub-17. E eu preferi viajar, né? Fazer essa viagem pra fora pra ter essa experiência e quem sabe ficar lá, né? Porque o sonho de todo jogador é ir pra fora, jogar no exterior, né? Eu voltei pra fazer a Copa São Paulo, né? Quando chegou uma semana antes de ir, já tava todo mundo inscrito, né? Eles nos obrigaram, né? Quem quisesse a jogar, assinava um contrato de gaveta, né? Com a nossa assinatura e tudo em branco, né? E, que absurdo, hein? Então a gente era essa imposição. Aí você pensa com você vai deixar de disputar a Copa São Paulo, que é o sonho de todo guri, todo jogador que está começando e sabe, por causa disso, não, você vai ir, todo mundo vai ir. Ninguém, se você for falar com 16 anos, 17 anos, você vai falar que não vai? Lógico que você vai. Aí depois eu fui para um outro clube, fui fazer a avaliação, aí quando eu cheguei lá, o clube mostrou interesse em ficar comigo, né? Tá, deu entrada no contrato, mas deu entrada no contrato de empréstimo. Eu fiquei assim, mas contrato de empréstimo? Eu falei com meus pais, não tinha assinado contrato nenhum. A única coisa que eu tinha era procuração com o empresário na época lá, mas procuração é uma coisa, um contrato com o clube é outra, né? Eu era o Desportivo Brasil com uma condição excelente, sabe? Coisa assim de Série A. E, então eu falei, não, eu tô aqui, então não vou mexer com isso agora não. Mas assim, com o Desportivo, né, fui. Meus pais tiveram que assinar, reconhecer firma e cartório, porque eu era de menor ainda, né? Com esse outro clube, não. Então eu fiquei meio assim, falei, alguma coisa tá de errado. Aí depois que eu saí, fiquei quase 2 anos lá, né? Aí saí, voltei pra esse clube e pude constatar. Peguei a cópia do contrato, tinha falsificado a assinatura do contrato. Nossa. Do meu pai. E você tinha dado entrada no contrato na federação, e a partir do momento que deu a entrada, você é atleta. Enfim, isso é crime. Não, né? Recolheram meu fundo de garantia até hoje, né? E não foi recolhido meu fundo de garantia, porque a minha carteira não estava assinada, então foi assim, foi bem, bem difícil. Até comento em casa, assim, com a minha família, com a minha esposa, né, que isso só serve para nos fortalecer, cara, porque você só aceita isso na sua vida por motivo de um sonho, cara. Claro. De um sonho. Você é longe de casa, sou de Concórdia, Santa Catarina, uma cidade do interior. A maior é próxima é Chapecó, né, que agora é mundialmente conhecido por causa do trágico acidente lá da Chapecoense. Até perdi amigos lá também, então, enfim. Mas você sai com um sonho. Eu saí do interior da cidade interior. Eu morava literalmente no meio da roça, sabe? Meus pais trabalhavam com avicultura, né? Porque trabalhava lá com frangos. E eu fui sair de casa com 16 anos. Mas goleiro trabalhava com frangos? Pois é. É complicado, mas graças a Deus que uma coisa é uma coisa, outra coisa. Então, todo frango que tinha já ficou passado, então. Deixa o frango. Ficou, lá, cara, né? Deixa lá. Infelizmente isso aconteceu comigo, né? Mas espero que não aconteça com ninguém mais esse tipo de coisa. Não tem só o lado bom do futebol, não tem só agora, tem só o campeonato, não tem só as coisas boas. Então é uma luta diária, sabe? Enfim, e não para, né? Quanto mais você fica, mais você é cobrado. E então tem essas histórias aí também para contar de bastidores. Essa história de contrato em branco, isso me lembrou o Garrincha, né? Da década de 50, o Garrincha, ele era obrigado a assinar com o Botafogo também um contrato em branco. A gente tá falando do Garrincha, né? É que o Garrincha era um cara desligado, não tava nem ligando pra dinheiro. Os caras pagavam quando queriam, pagava quanto queriam. Ele nem ligava pra... Mas a gente sabe que não é assim, né? Você trabalha, você tem que receber o seu dinheiro e as coisas têm que ser tudo dentro da legalidade, né? Então, Matheus, aí, por sorte, não prejudicou a tua carreira esse lance do contrato. Você tem ideia do que poderia prejudicar? O que daria de problema pra você ter assinado um contrato em branco? Ficar preso esse clube, no caso, como tipo, num clube com estrutura melhor, assim, com campeonatos melhores, tanto no Brasil quanto fora, sabe? Eu também fiquei preso ao clube, porque na época eu podia. Eu lembro até que teve um pessoal de fora, da Suécia, que foi lá no Desportivo e tinha gostado de mim. Só que eu tava emprestado pro Desportivo Brasil, então eu fiquei preso. Em 2015, quando foi metade de 2014, em junho e julho, comprou meu passe.
É até difícil, né, falar que um 15, clube do interior, qual é o propósito de jogador, né? É só clube grande, de Europa, então. E esse título da Copa Paulista é o seu primeiro título como profissional, né? Primeiro título como profissional, cara. Qual o seu maior sonho no futebol? Hoje eu posso dizer que, junto com a minha família, ter uma família, sabe? Sempre teve um sonho de ter uma família, de viver do futebol me proporcionar um salário, de eu viver. E esse foi meu sonho, me tornar goleiro profissional. Eu realizei uma parte dele, mas a outra parte, claro, é jogar os melhores campeonatos do Brasil, da América, do mundo, cara, jogar nos melhores clubes, porque é outra atmosfera. A gente vê, eu vejo lá no 15 que a torcida vai e comparece. É um pouco diferente das outras torcidas do interior, porque tem uma massa maior. E... Já sabe cantar música no 15? Sim. No final, o Matheus vai cantar música aqui. Sim, sim. Então, e o 15 é um clube de tradição. É uma torcida, né? Que vai, é um clube centenário, tem 103 anos, né? Se você vê essa coisa, você tá no estádio, sabe, você sente aquela energia da torcida. A gente sempre fala que foi o nosso combustível que fez a diferença, principalmente nessas fases finais, e faz a diferença. E não para por aí, né? A gente pôde sonhar até agora, por que não sonhar, sabe, chegar longe, chegar numa Champions League, uma seleção, quem sabe, sabe? A gente tem que estar preparado, né? Claro que tudo vai ser feito conforme a vontade de Deus, né? Aquilo que Deus tem preparado para a nossa vida, né? E se for esse do agrado, então que seja assim. Então, mas tem sonho de qualquer um, jogar no exterior também, enfim. É sonho básico de todo jogador de futebol, né? Matheus, como você se prepara para ir para fora, por exemplo? Tem o Gabriel Jesus que acabou de ir para a Europa e fizeram uma pergunta para ele se ele sabia inglês. Ele falou que não sabe nada de inglês, sabia espanhol. E a comunicação básica, né? Você se prepara para isso? Quanto a isso, eu fico tranquilo, né? Porque eu tenho em casa uma professora de inglês, né? Então eu posso treinar um pouquinho, né? Esposa? Minha esposa é professora de inglês. E... Manda um beijo para ela aí. É um beijo, né? Meu amor. Para encerrar, quando que você volta às atividades e quando começa o seu próximo campeonato? E o campeonato começa dia 29 de janeiro, né? Então essa é essa fase de preparação. Então deu poucos dias de férias, né? Graças a Deus. Aqui depois do título não tem nada melhor do que você entrar de férias, viajar, sabendo que você tem aquela sensação de dever cumprido, sabe? É maravilhoso. Legal. E você tem contrato com 15 até quando? Até 2018. Legal. E essa medalha é bonita, né? Fazer uma homenagem ao Marinho, né? Obrigado pelo presente. Tá louco. Essa é histórica, a primeira, né? Primeira é a primeira. Primeira de muitas, não, né? Essa aqui vai ficar no quadro, vai ficar... porque você tem história pra contar. Com certeza, filho, pros claro. Netos, você vai ver lá, sabe? Depois ver que a gente conseguiu chegar no auge, sabe? Concretizando uma etapa daquele sonho de criança. Né? Legal. Matheus, eu queria te agradecer. Muito obrigado pelo bate-papo, foi sensacional. Suas histórias são muito legais. Eu sei que a gente poderia ficar aqui umas 3, 4 horas contando histórias. Quero agradecer mais uma vez, obrigado pela participação. Eu que agradeço o convite de vocês, Fernando. É um canal aí que tá fazendo diferença, porque é específico para goleiro, então vem acompanhando sempre. Então, parabéns pelo trabalho de obrigado, vocês aí. Obrigado. Todo mundo que está por trás aí também. Acho bacana, porque aqui na Fechando o Gol também tive a oportunidade de treinar, né? É específico. Quem ama entende, né? Então, com isso, certeza. Parabéns para vocês, parabéns pela iniciativa também. Valeu. Legal, obrigado. Pessoal, curta aí o nosso canal, não deixe de acessar as nossas redes sociais e fique esperto que a gente vai continuar postando mais entrevistas, tá bom? Obrigado e até a próxima. Valeu! Por favor. Agora tem a parte principal. Você vai querer ajudar? Você vai fazer isso mesmo. Você vai fazer isso mesmo. Cantar o hino do 15. Cantar o hino do 15. Tem que cantar o hino do 15. É mesmo? Qual a música da torcida? Pera aí, vamos perguntar pro seu esposo. Ele pode cantar o hino do 15? Aê! Por aí, não. De vez em quando canta, mas é mais assim a parte engraçada da história. Que fica assim, que é... Carcanhar de grilo, asa de barata, e puxa o R, né? Cachará de fósforo, nheque de porteira, aí 15, cracacá, 15, cracacá. Legal, é isso aí. Legal, bom. Valeu, cara. Bom, bacana. Valeu. Obrigadão. Show de bola. Valeu, Fernando. Opa, cuidado. Nossa, com a medalha aqui. Aí. Isso corta. Valeu. Obrigado. Valeu, cara. Obrigadão, meu.